Irmãos, gostaria de deixar uma palavra aqui para nossa reflexão. Tá vendo ali, ó, o limite, né? Claramente que não é só ali, né? Vai mais para lá. A palavra do Senhor, ela diz assim, ó. Jeremias 5, 20 e 2, né? Depois você pode conferir lá em Jeremias, capítulo de número 5, que fala o seguinte. Não temereis a mim, que pus a areia para o limite do mar. Não tremeis diante de mim. Ele diz isso, né? Ele está falando com o povo. Não temereis diante de mim, não tremeis diante da minha presença, que pus a areia para o limite do mar, limite perpétuo, que não transpassará, ainda que as suas ondas se levantem. Por que que Deus ele fala isso? Porque na verdade o que acontece? A gente sabe que existe maremoto, né? Mas o maremoto é uma consequência do desastre daquilo que o ser humano é na Terra, né? Mas o maremoto ele também ele não atinge a Terra inteira. Ele atinge alguns lugares, né? Como acontece no Japão, né? Nas Filipinas, né? Aquela região da Ásia. Então, assim, realmente acontece o terremoto, mas o maremoto, aliás, perdão, mas as águas voltam para o mesmo lugar, né? Que é o mar, aonde Deus estabeleceu esse limite. Então, assim, o que que eu quero deixar com isso aqui? Ele está fazendo uma repreensão, né? Que a presença de Deus, ela tem que ser tão temida, mas tão temida, porque esse Deus é o Todo-Poderoso. 70% das águas dos oceanos, né, que tem o Oceano Pacífico, Atlântico e tal, 70%, 75% ou 70% do nosso universo é composto por águas, né? Somente 25 ou 30, se eu não me engano, é composto por terra. Então, assim, para você ver, são 3 vezes maior, né, a quantidade de água do que de terra. Então, se você for ver pela lógica humana, as águas eram para engolir a terra. É uma proporção bem sequinha, né? É uma porção bem sequinha diante de uma proporção de água muito maior, 3 vezes maior. Para quem já estudou ciência aí sabe que a professora vai dizer o seguinte, que o nosso planeta Terra não era para se chamar planeta Terra. O nosso planeta Terra era para se chamar planeta Água, devido ter essa quantidade enorme de água. Então, quando Deus ele diz assim, ó, não temereis diante de mim, ele está falando para o povo, ele está querendo falar, eu sou todo poderoso, eu coloco a areia para o limite do mar, a ponto que não vai transpassar, ainda que as suas ondas bramem. Eu não estou aqui com a Bíblia, mas depois você pode ler lá em Jeremias, capítulo de número 5, né, do 22 em diante ali. Entendeu por quê? Porque é um povo teimoso, né? Um povo obstinado, um povo de dura cerviz, um povo que não queria obedecer a Deus. Então até o mar, os mares, né? Com essa impetuosidade, você vê uma onda quebrar, você fala, meu Deus, se essa onda bater em mim, eu tô morto. Quando o mar tá agitado, né? Você vê Deus fazendo, usando essa comparação, falando o mar, as ondas que são impetuosas, né? Não vai transpassar. Por quê? Porque eu, o Senhor Todo-Poderoso, falei. Mas agora o incrível é que a gente, e olha que o mar, ele não tem essa consciência que o ser humano ele tem, né? O ser humano ele pensa, ele raciocina. Mas Deus fala para o mar, ele obedece. E a gente que tem raciocínio, nós somos seres inteligentes, Deus fala no ouvido e sai no outro. Por quê? Por causa da obstinação, coração duro, teimoso, né? Nós somos assim.
Então, assim, é extraordinário, irmãos. Isso aqui é uma coisa espiritual, sim, para a pessoa entender, para a pessoa falar assim, o que é o meu problema diante de Deus? O meu problema diante de Deus não é nada, porque se Deus ele consegue segurar, né, uma quantidade de águas dessas 3 vezes maior do que a terra, para não invadir a terra, para não engolir a terra, então o que Deus não pode fazer pelo seu problema, pela sua dificuldade? Né? O que Deus não pode fazer? Né? Porque o seu problema, o meu problema diante disso, diante dessa palavra, diante disso que eu estou passando aqui, não é nada para Deus. Porque se ele consegue, né, colocar portas, né, no mar, nos mares, para eles não transpassar, para não matar nós, porque se o mar engolir, irmãos, você não tem ideia, se dá um maremoto mundial, vai todo mundo pro saco. Quando eu digo vai todo mundo pro saco, é que vai todo mundo pra sepultura, entendeu? Por quê? Mas não, Deus, a palavra de Deus não mente. A palavra de Deus, ela é verdadeira. Ela diz, eu pus areia para o limite do mar. O Senhor fala, limite perpétuo, e não transpassará. Você acha que Deus vai permitir o mar invadir a terra para matar os outros? E a volta de Jesus, como é que fica? Entendeu? Então, irmãos, essa palavra que eu gostaria de deixar para o nosso entendimento, né? A gente fica pensando assim, meu Deus, como que pode uma quantidade de água dessa não invadir a terra? É a palavra de Deus. Deus falou, irmão, tá falado. E como eu falei, a água pode invadir? Pode, pode. Pode até determinado lugar, mas ela volta de novo. Nunca vai acontecer um maremoto mundial, porque Deus não permite isso. A palavra dele é poderosa e fala, eu coloquei areia para o limite do mar. Alguém que não entende espiritualmente, a Bíblia diz que as coisas espirituais são discernidas espiritualmente, né? O homem natural não pode compreender as coisas espirituais, porque para ele lhe parece loucura, né? Talvez um ateu aqui vai falar assim, não, mas a água invade sim, é mais um maremoto, não passa, não entra na cidade. Irmão, a coisa de Deus é muito mais grandiosa do que isso aí, né? Quando eu digo que Deus, ele fala essa palavra, ele cumpre, por quê? Porque, na verdade, se você for olhar de um âmbito assim, uma visão amplificada, você vai ver que as águas eram para invadir uma cidade inteira, um país inteiro, e não invade. É isso que eu digo, é muito mais profundo do que você possa imaginar, do que você possa compreender, ou eu possa compreender. Ninguém compreende, ser humano nenhum compreende isso, né? É muito forte o poder de Deus. Então, essa palavra, para a gente meditar um pouco, amém? Louvado seja Deus.